que maravilha. Hoje eu tô aqui para refazer esse vídeo, narrando todas as notinhas aí em forma de agradecimento a todos os amigos aí do Brasilzão, até porque essa música é um hino do Brasil faz muito tempo. Então vou gravar aí para você que tá chegando agora, para você que tá bem no início, que quer tirar, vou passar a levadinha do fole e vou gravar ela no estilo com mais original, que não é bem puxando para aquele forró vaneirão, o baião como ela é, né? Mas é um baixo mais tranquilo assim, né? E também com a levada do mais puxando aí pro forró vaneirão, né? Porque ainda o baião, mas no estilo da vaneira, tipo. Você fazer a escolha que você queira fazer, mas vou narrar as notas aqui, que é muito interessante. A criançada pediu, os iniciantes lá que estão no início também pediram para que narrasse as notas, e eu vou fazer isso com muito carinho aí, pelo valor que tem essa música aí na tradição dos acordeões brasileiros, tá ok? Então já direto ao vídeo, nós vou tocar ela no tom de Sol maior. Sol maior aqui, que é formado pelo Sol, Si e o Ré, e eu repito o Sol com o dedinho. O baixo está acima do Dó. Dó nós temos aqui, né? Esse que tem a marquinha é o Dó. Em cima, a parte de cima aqui seria o Sol. Vou usar o Sol, o quinto que é o Ré 7. Mas nessa música, nós já estamos usando o Sol também 7, que ela nasce. Então, primeiro a mão direita, tá? Nós vamos iniciar na nota Fá. Nós temos espaço de uma nota, Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Dó, Lá, Si, Sol, Lá, Sol, Mi, Sol, Sol. E eu tô utilizando aqui o 3 e 1 para ficar legal assim, ó. Passando o polegar, que fica mais elegante e mais correto para o acordeon, mas você pode. Fechar com o 2 e volta para o polegar. De novo, falando as notas: Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Lá. Aliás, Si, Dó, Lá, Si. Sol, Lá, Sol, Mi, Sol, Sol. Agora em terça, vamos fazer ela dupla. Aí eu saio em terça com Fá e Lá. E o meu polegar é que abre. Sempre os mesmos dedos. O polegar vai dar um espaço de uma nota. Tô na terça aqui, o dueto entre o Fá e o Lá. Ré. Dueto entre o Mi e o Sol, Dó, Ré, Fá, dueto, Si, Dó, Mi, dueto, Lá, Si e Ré, dueto, Sol. Aí o Lá com Dó, dueto, e o final é o mesmo, ficaria assim, ó. Muito bonito. Aí o baixo na versão mais bem originalzinha, lá as primeiras gravações. Muito fácil, porque eu vou usar o baixo 7, porque aqui nós estamos também usando o Fá natural e não o Fá sustenido. Então eu faria esse aqui assim, ó. Eu vou entrar aqui na... Quando eu toco a nota Fá, Ré e o Mi, eu começo o baixo. Então, como eu falei, vou passar também aqui para você fazer ela, além de você fazer como foi gravado lá mais original, que ficou assim, né? Você também pode
fazer na versão botando esse baixo assim, ó. Primeiro tira o baixo em vaneira e vou passar mais uma lição legal para você trabalhar o fole, tá? Você trabalhar o fole, nós vamos fazer, deixa eu botar um violino aqui, você vai fazer esses movimentos, as mesmas notas que passei, fazendo esse movimento aqui, ó. Cada nota você vai dar dois movimentos, tá ok? Isso aqui, ó. Exercício esse fole aqui, muita paciência, muito carinho, tira com paciência, vai evoluindo aos poucos e tenho certeza que você vai ficar feliz com essa música que é um hino, né? Um hino das gaitas aí de todo o Brasil, das sanfonas, dos acordeões, nosso Brasilzão. Vale a pena tirar ela de várias maneiras aí, mas por mais simplesinha que ela já é bonita, mas ela já é linda. Dueto. Puxando pro baião, meio puxando pra vaneira. Sem fole. Ah, quer mais um exercício? Vou dar mais um exercício pra você fazer com trinados, ó. Gostou? Olha como ficou bonito, ó. Lentinho, câmara lenta seria assim, ó. Veja que eu pego a nota do meio, e aí a nota mais alta, e volto para o polegar. Sempre igual. Sempre essa frase, tá? Dedo 2, 3, 2 polegar, dá um espaço. E sigo até o final. Rápido vai ficar isso aqui, ó. Posso ajudar aí você que está chegando, você que também quer melhorar um pouquinho com o fole, que esse fole é bem bacana, você ensaiar esse fole aqui, ó. E eu acho que você vai gostar e a música vai ficar muito boa aí, tá bom? Grande abraço aí para todo mundo aí que pediu essa música e eu sei que essa música agrada de ponta a ponta no nosso Brasil. E é uma bela homenagem aí ao grande mestre Luiz Gonzaga. Acho que é um merecido, né? Valeu, galera!